Olá, amigos fascinados por lobisomens. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Como eu havia falado que estarei postando alguns vídeos seguidos, é pelo motivo de adiantamento de alguns relatos que eu recebi por áudio, os quais os próprios inscritos gostariam de narrar. Então eu irei respeitar a vontade de cada um. E mais uma vez, eu gostaria de dizer que eu não estou pulando nenhum relato. Eu apenas irei postar os que eu recebi por áudio para facilitar e para não ficar misturado os que eu recebi por áudio e por escrito. E aos demais inscritos que me enviaram os relatos, podem ficar tranquilos, que todos estão selecionados para serem contados. E assim que eu colocar no canal os que eu recebi por áudio, eu irei contar todos, que por sinal são todos excelentes. Desde já, obrigado pela compreensão. Grupo de escoteiros se deparam com lobisomens em acampamento. Sabe, cara, como eu te citei, a gente foi acampar em Cristal, né? Isso aí em 2010. Nós fomos com um grupo de escoteiros do extinto Colégio Cruzeiro do Sul. E nós éramos do grupo escoteiro Bento Gonçalves ali do Olímpico, né? E aí a gente programou um acampamento lá em Cristal, no município de Cristal, na casa do Bento Gonçalves, onde virou um museu, né? E aí nós fomos acampar lá, a gente chegou lá, era um feriadão também, a gente sempre fazia essas indiadas em feriadões, né? Tipo Páscoa, né? Que dava 3 dias, né? Ou a gente saía sexta, né? Ou sábado e voltava segunda. E aí nós fomos para lá, cara, nós chegamos lá, era um lugar bem descampado, a casa é uma casa de estância que fica na beira da estrada, né? E essa casa virou um museu, né? Com as coisas dele, né? E aí é campo, é um mato, campo dos dois lados e a estrada passa no meio, né? E aí tu anda lá pelo pátio, tu vê carruagem do tempo do Império, né? Que o Bento Gonçalves usava, o quarto dele, as roupas da mulher dele, né? Coisas dos escravos, né? Inclusive nos fundos da casa tem um cemitério, tem uma estrada assim de muro de pedra e tem um cemitério de escravos lá, né? E aí nós vamos acampar lá, cara. Ó, meu, uma história bem interessante. Se tu quiser, eu te mando o áudio ou te digito aqui, mas eu acho que o áudio é bem interessante para te fazer a interpretação. Esse acampamento aí, cara, foi num feriado de Páscoa, né? No município de Cristal, na casa do Bento Gonçalves, né? A última casa que ele morou antes de ir pra Revolução Farroupilha, né? E esse local lá hoje é um museu. Né, essa casa de estância fica na beira da estrada e é campo dos dois lados, né? Inclusive nos fundos da casa tem uma estradinha que tem um muro de pedra que leva a um cemitério de escravos, né? E nesse acampamento tinha ido o nosso grupo, né? Que era o grupo de escoteiros Bento Gonçalves, que levava o nome do patrono aí da casa, né? E nossa sede era no Estádio Olímpico, extinto Estádio do Grêmio, né, aqui em Porto Alegre, né? E fomos com o grupo escoteiro Charruas, que também era do extinto Colégio Cruzeiro do Sul, grupo escoteiro Charruas, número 3 do estado, né? E nós fomos fazer um acampamento de Páscoa lá. Era um acampamento que era 3 dias, né? E o ramo sênior, que é um ramo de escoteiros de 15 a 17, dos dois grupos se juntou. E escolheram um lugar bem afastado para fazer o campo deles, né? E aí eles montaram o acampamento deles nesse local. No primeiro dia foi tranquilo, no segundo dia, que era um sábado, o tempo nublou de tal jeito que se preparava um temporal. E eles estavam bem afastados do restante do grupo, né? Da tropa escoteira e dos chefes, né? Que ficavam no campo, no centro do campo, né? Mas era tudo muito longe, né, cara? Eles ficavam 40 minutos, 1 hora de nós, assim, né? E como se preparava um temporal, a gente fez uma reunião para pedir com que eles desmontassem o acampamento lá e viessem para uma parte mais alta, que era onde era localizada a cozinha, para que eles ficassem protegidos do temporal, né? E nós fizemos uma reunião
para ir lá buscá-los, né? E aí eu e mais outros adultos, né, que eram chefes também, entre 5 adultos, nós resolvemos ir lá trazê-los, né? Bom, isso já era umas 11h30 da noite, né? E a gente pegou uma estrada de chão batido, assim, e o tempo tava bem sinistro, né, cara? Tu olhava pro céu, assim, tava meio cinza, assim, meio verde, assim, e clareava o campo, né? E tu olhava, assim, aquela estrada de areião, chão batidão, e tu olhava dos dois lados, assim, campo, e lá longe as árvores, né? Tudo escuro, sombreadas, assim, né? E nós fomos andando, e no meio da estrada, assim, era eu, mais três rapazes e uma moça estava junto conosco, né? Uma chefe, mulher, né? E nós andando, assim, olhando, de repente nós vimos ao longe, assim, tipo, uns 1000 metros, assim, um cachorro grande sentado na beira da estrada, né? E era um cachorro muito grande. E aí, um cachorro tipo pastor alemão, assim, sabe, meio cinza com branco, meio branco, cinza, assim, sabe? Era um animal claro, com as orelhas de pé e sentado na beira da estrada. E eu olhei assim, né, eu disse, olha, aquele cachorro lá na beira da estrada, será que vai nos atacar? Será que é brabo? Lá no meio da estrada, lá, cuidado, ele é grande, vai nos atacar. E a gente, e aí um dos guris falou assim, não, vamos todo mundo pro costeado da estrada, porque se a gente for pelo meio, ele vai nos atacar. Vamos pelo canto da estrada. E de repente ele começou a correr na nossa direção. Começou a correr na nossa direção, assim. Mas aquela corrida que jogava as patas para trás, sabe? Para frente, assim, sabe? E aí foi vindo, a gente, todo mundo se encostou, assim, num dos cantos. Foi para um costeado da estrada, né? E aí, de repente, quando ele chegou, assim, alguns metros perto de nós, ele saltou pro lado da esquerda. Soltou para dentro do campo, saiu correndo, assim, sabe? E todo mundo, bah, né? Todo mundo, bah, isso aí não é desse mundo, né? Isso aí é uma coisa surreal, sabe? Era um baita num cachorro, cara. E ele deu um salto, assim, só que em vez de ele saltar na nossa direção, ele soltou pro lado da esquerda e sumiu no meio do mato, um baita do animal, sabe? À medida que ele saltou pro campo, assim, né? Pra lateral da estrada, assim, sumiu, né, cara? E a gente, isso aí ou era uma assombração, era um lobisomem, né, cara? Porque, olha, um animal muito grande, assim, do tamanho de uma pessoa, né? Andava de quatro, um cachorro, parecia um cachorro pastor alemão, pelagem meia cinza, com branco, assim, claro, né? Era claro, animal com as orelhas negras, né? Focinho, boca negra, né? E a gente ficou assustado. E a gente voltou pro acampamento, né? Contamos essa história pro pessoal. E aí, depois voltamos lá para trazer a turma, né, e conseguimos e montamos acampamento em volta da casa do Bento Gonçalves ali, né, que a gente não podia dormir dentro da casa porque era um museu, mas nos fundos da casa tinha um pátio de areião que era coberto assim que era coberto com as laterais eram cobertas, né? E no fundo do pátio tinha uma saída para o campo que dava lá para o pátio do cemitério dos escravos. E aí caiu um temporal essa madrugada, né? A gente montou as barracas iglu ali naquele pátio e a noite toda a gente não conseguiu dormir porque era som de cavalo andando ali naquela areia, né? Naquele areião, dava para ouvir os passos dos cavalos andando ali naquele areião e fazendo aquele barulho característico, né, de relincho, né? Foi uma noite bem tensa, foi um local bem tenso, né? E coisas estranhas aconteceram lá, né? Mas eu não vou citar nesse relato aí, cara, porque daí já vai pro lado das assombrações, né? O outro relato que eu tinha dito pra ti, né? Ele aconteceu em Águas Claras, em Viamão, né? Isso no ano de 96, eu era pioneiro, né? Um ramo de escoteiros de 18 a 21 anos. E nós fomos fazer um acampamento lá na Semana Santa. Bom, celular na época não existia, né? E lá não tinha água nem luz, né? Então nós fomos acampar lá e escolhemos um lugar, assim, nós descemos num local, descemos na estrada e caminhamos alguns quilômetros até chegar a essa fazenda. Chegando nessa fazenda, a gente pegou e nos afastou daquele local ali e fomos montar o nosso acampamento
num local que era tipo uma ravina, assim, sabe? Bem descampado, né? E ali nós estávamos entre 20, né? 20 pessoas. E montamos o nosso acampamento ali. E aí fizemos algumas pioneirias, né? Fizemos algumas mesas de taquara, né? Montamos um fogão aéreo, que é um fogão, assim, de barro, só que ele ficava numa esteira de madeira, né? No alto, né? E nesse local onde foi montada essa mesa, que era a pioneiria, e o fogão aéreo, ficava num protegido de cipós, assim, bem côncavo. O acampamento esse aí, cara, foi... A gente improvisou ele, nós tínhamos uma barraca iglu, que dava para 20 pessoas, né? E aí, a mesma situação, se preparava uma tormenta e lá era muito baixo o local e a gente ia ficar alagado lá, né? E não ia conseguir sair de lá, caso subisse muito o nível da água, né? Aí nós fizemos uma reunião e resolvemos desmontar o acampamento ali para uma área mais segura, né? E abrigada da chuva, né? Que nós não ficasse ilhado, né? Aí a turma desmanchou o barracão esse aí. Eu e mais dois ficamos no local lá, desmanchando as pioneirias, né? Tirando sisal das taquaras, né? Porque a gente não tinha como regra não deixar nada montado em propriedade que nós era cedido para acampar, né? E era imenso o local, a gente até ficava pensando, pô, não, um local imenso, cara, o proprietário vai vir ver se ficou algo montado aqui, mas mesmo assim era a regra, né? E aí nós ficamos montando ali, né? A gente tava com um lampião antigo aceso, de querosene. E ficamos ali desamarrando enquanto ficava preparando o resto da... Tinha um panelão de comida que a gente tava terminando de fazer para levar lá para cima para comer, né? E aí, de repente, pula um grande animal em cima da mesa lá, um cão negro, né? Show grande mesmo, né? Muito grande, e pulou em cima da mesa, não sabemos de onde é que ele saiu, e ficou em cima da mesa por uns minutos, nós olhando assim, né, o pelo era bem lustroso, com a luz do lampião, dava parecer que estava molhado, né, de tão lustroso que era, as orelhas pontiagudas, assim, e a gente pensou, lobo aqui, não pode, né, lobo não é negro, né, não é preto, né, e esse animal ficava nos encarando e com a luz do lampião ele aumentava de tamanho, ficava mais assustador. A primeira reação que eu tive foi tirar um punhal que eu usava na cintura e apontei para ele e eu falei, bah, isso é um lobisomem, só pode. Não tem como um cachorro ser desse tamanho, isso é um lobisomem. E ele pulou de cima da mesa, né? Correndo para dentro do mato, assim, a gente não tinha para onde correr, né? E correu, assim, bah, o lampião ficou balançando, assim, no galho da árvore, né? Ele, não, a gente até hoje não sabe de onde é que ele surgiu. E os meus colegas, hoje nós estamos com 40, 42 anos, né? Ninguém gosta de falar sobre, né? Mas eu fico gravado, não me esqueço disso, né? Na hora eu não tive medo. Eu fui ter medo depois de velho, quando lembro dessa história, né? Sabe, esse de Águas Claras aí era tipo aquele cachorro ali que tu mandou a foto, né? Devia ter 1,75, 1,80, assim, de comprimento, né, cara? Era um baita no animal. E ele não tinha cheiro, cara, mas eu me lembro que a gente tava desmontando um acampamento, isso aí já era passado da meia-noite, e a gente tinha feito uma mesa de taquara, né? Uma mesa de taquara, assim, tipo, que a gente chama de pioneiria, e tinha feito um fogão de barro, que a gente chama de fogão aéreo, né? E aí, como a gente tava acampado, assim, muito, muito longe, numa área que era baixa, né? O nosso chefe falou que ia vir uma chuva, era um feriado de Páscoa, acho que a gente ia ir numa sexta-feira, isso era um sábado de noite, e que era pra gente desmontar acampamento ali e subir para uma área mais segura, assim, de alagamento, né? E nós estávamos entre uns 20, nós éramos um ramo de escoteiro de 18 a 21 anos, que chamam de pioneiros, né? E aí o resto da turma pegou, desmontou a barraca, levou todos, subiram, e eu e mais dois ficamos lá no local do acampamento, desmanchando as pioneirias para não deixar nada montado ali na fazenda do cara, né? Então, a gente tinha feito uma mesa de taquara num lugar assim que era abrigado do vento, né? Que era um tipo, tinha um cipós assim que fazia tipo um troço oco assim, o nosso fogão estava montado em cima da mesa ali. E aí a gente foi desmanchando aquela, tirando as amarras das taquaras ali, desmanchando algumas peneirinhas que a gente tinha feito.
E a gente tinha um lampião antigo, um lampião laranja antigo, que estava pendurado num galho de uma árvore. E aí, de repente, a gente está desmanchando ali as pioneirias, e dá com um pouco, pula um cachorro daqueles ali que tu mandou a foto, assim, muito grande, cara, não sabemos de onde é que saiu. Parou em cima da mesa, assim, com as patas esparramadas, assim, nos encarando, sabe? Ele ficou por uns minutos nos encarando, né, cara? E a luz do lampião, assim, mostrava o quanto era brilhoso o pelo dele, né, cara? E aí eu peguei e olhei, assim, eu e meus colegas, a gente olhou, e eu tirei o punhal da cintura e apontei pra ele. Eu digo, bah, cara, isso é um lobisomem. Falei assim pros guris, assim, os caras ficaram sem falar nada, né, cara? E ele ficou encarando assim, parecia que ia atacar, e eu pronto, né? Digo, bah, esse cachorro deve ser brabo, vai morder a gente. Baita cachorro, né? Como é que eu vou conter esse bicho, né, cara? Sei que era do meu tamanho maior, né, cara? E daqui um pouco ele encarou assim, olhava para os três assim, encarou, pulou de cima da mesa e saiu correndo no meio do mato, cara. E aí a gente ficou comentando, bah, tu viu aquilo lá, tu viu, cara, o que que era aquilo, cara? Bah, um lobisomem, cara, bah. A gente ficou assim, sabe? Isso era meia-noite pouca, cara. Mas, cara, tem mais. Esses dois aí que eu te passei aí, né, que eu te relatei aí, foram duas situações que aconteceram, uma em 2010, 2000 2010, e a outra foi em 96, né, em Águas Claras e depois em Cristal, né? Mas tem outros eventos também, né? E os salves de hoje vão para Gilmar, Cristina Alves, de Aracaju, Sergipe, e seu filho Benjamin, e Maria do Socorro, de Santo Amaro, da Bahia.